E aí, galera, tudo certo? Bom, fazer um vídeo que eu não pretendia fazer tão cedo, que é o de despedida da minha moto, a minha Street Triple 675R, fabricação 16, modelo 17. Mas por que que eu tô me despedindo da moto? O que aconteceu? Estragou, vendi, quebrou. Bom, basicamente eu sofri um pequeno acidente, sofri uma queda com ela. Não tava correndo, não tava tão rápido. Talvez até por isso que eu não tenha acontecido nada comigo. Realmente não sofri nada. Mas a moto, infelizmente, se machucou um pouco. Na verdade, se machucou bastante. Bastante, teve bastante dano, assim. Não que tenha quebrado muita coisa, de fato, mas teve bastante dano por causa da queda. Claro, quebrou, alguma coisinha, né? Mas teve bastante arranhão, bastante pegado de pedra que ela caiu no chão e pegou uma parte que tinha terra. Então, deu bastante dano aí nela, né? Então, eu vou fazer o seguinte: vou mostrar pra vocês como é que ficou a moto. Eu tô inteiro, faz uma semana já do acidente, tô inteiro. Machuquei um pouquinho a mão só, que a luva rasgou, né? Eu saí arrastando no chão, a luva rasgou. E dei uma torcida no tornozelo porque eu dei uma girada no chão também. Mas foi nada, nada. Tanto que eu levantei e já saí juntando a moto, tava de boa, não precisou ambulância, não precisou nada. Mas vamos lá, vamos ver como é que ficou a moto então. Aqui tá a moto então, frente basicamente toda destruída, para-lama, pegou, teve dano nas duas bengalas, assim, coisa pouca, mas ó, bastante lanhado nas duas bengalas. Aí começa a ficar um pouquinho sério, né? Os faróis, painel. Arrebentou, sei lá para onde foi. Ignição arrebentou também. Todas as peças aqui da frente, ó. Tudo que tem no guidão, tudo que tem pendurado no guidão, quebrou. Aí o radiador, né? Começa a ficar caro. Os faróis, deixa bem caro a brincadeira também. Carenagens, todas as carenagens pegaram no chão. Só aquela ali, a traseira esquerda, que não quebrou. Vamos ver. Teve um pegadinho aqui na balança, na balança não, na suspensão. Sai, meu, sai, passa. Quadro, teve diversos pegados no quadro, vários arranhões, vários, umas batidas. Mesa inferior, ó, quebrou. Motor, teve alguma coisa pegou assim na horizontal aqui no motor, e isso aqui é o bloco. Não é o cabeçote, não é tampa de nada. Isso é o bloco do motor. Tampa do motor quebrou, arrastando no chão. Deu. Encheu de terra dentro do motor. Balança quebrou. Pegou bastante coisa aqui, ó. Bastante marca na balança. Aqui temos a pedaleira traseira, a pedaleira do garupa. Quebrou isso aqui. O banco, o encaixe do banco quebrou também. Teve um pegado na roda. Foram umas lascas que deram de pedra na roda. Eu não tinha visto. A capa da corrente também pegou no chão, não sei como. Ó, tem uns pegados que arranhado. Para-lama, não sei como quebrou também. E, bom, tanque, né? O tanque desmanchou porque basicamente essa parte que bateu no pé do guard-rail, arrancou o guard-rail, quase desenterrou o guard-rail, né? Então ela bateu isso aqui no guard-rail. Bom, carenagens desse lado aqui, basicamente toda a lateral, mais a carenagem do tanque aqui, que tem uma carenagem. Carenagenzinha da R. Ó, deu uma bela arrastada no, na parte de baixo do guard-rail. Aqui também deu uma pegada no guard-rail. Não sei como é que não arrancou. Isso aqui deve ser a coisa mais elástica, mais flexível do mundo, porque não arrancou fora o pisca, né? Tampa do motor, ó, deu uma riscada aqui, deu uma riscada aqui, deu uma bela lixada aqui, né, na tampa do motor. E bom, é basicamente isso, eu acho. Cada vez que eu olho de novo para a moto, eu acho uma coisa nova. Mas a última que eu vi foi a balança, que tem umas marcas aqui na balança direita, né? E é isso.
suficiente para dar perda total na moto, né? Como a moto é segurada, tem seguro, né? E é um seguro que cobre perda total somente. Digamos que eu tenha dado uma sorte dela quebrar bastante, porque se tivesse quebrado um pouco, eu teria um baita prejuízo e não teria cobertura de seguro. A minha infelicidade aqui é que eu não queria trocar de moto agora. Os preços das motos, o mercado, o jeito que tá, as pessoas pedem o que querem, azar da Fipe, não usam nem a Fipe como uma forma de regular o preço, cada um pede o que quer e era isso. Então assim, tá meio complicado de comprar a moto, se tu não tem dinheiro, né? E eu não tava afim de gastar dinheiro, e se eu for comprar outra moto agora eu vou ter que gastar dinheiro, ou entrar num financiamento que eu também não tava muito afim. Então eu tô nesse meio termo assim. Mas é basicamente isso, não saí no prejuízo, tem seguro, ainda tá no ainda tô na função de resolver o seguro, falta orçamento ainda por parte da Triumph. Triumph tá demorando para me mandar esse orçamento, tá demorando bastante até. Já faz uma semana que eu pedi o orçamento para eles e ainda não me enviaram o orçamento, porque chegou umas motos novas, aí estão catalogando as motos, enfim. Meio que não é problema meu, mas acabou sendo problema meu porque eles não me entregam o orçamento devido a ter essa função aí. Mas é isso, galera. Andei aí basicamente 24 mil quilômetros com a moto, não tive nenhum problema, a moto nunca me deixou na mão. Tive um probleminha crônico com ela, que aqui no canal tem mostrando como resolver, que é o parafuso, o eixo de fixação do motor no quadro. Mas isso é uma coisa muito, muito, muito pequena, porque se ouve das motos da Triumph, porque se fala, né, que são motos que, moto que não dura, moto que dá muito problema, moto que tá sempre incomodando. A minha nunca incomodou. No caso da minha aqui, eu moí ela muitas vezes, acelerei bastante com ela. No dia que eu caí, não tava acelerando, tava de boas, tava andando até devagar, pode-se dizer assim, mas... Eu andei muitas vezes rápido com ela, cara, o motor nunca deu nada, nunca deu probleminha nenhum. Sempre cuidei bem da moto, botei pneu bom, pastilha de freio boa. Cara, moto pra mim sensacional. Ela é aquela moto que é o real significado da moto naked. O que é a moto naked? É uma moto carenada, sem carenagem. Ela é muito isso, a única coisa que ela tem é o guidão alto. A moto é sensacional, nunca me deu problema. Peguei uma moto bem cuidada, claro, cuidei muito bem da moto. Claro que se tu vai precisar de peças de reposição, a moto acaba saindo caro, porque fábrica na Inglaterra, então são peças que vêm da Inglaterra, então acaba que realmente acaba saindo caro se tu precisa de peça de reposição. No mais, cara, é tranquilo, óleo e filtro no tempo certinho, pastilha de freio de qualidade, gasolina de qualidade, pneuzinho bom e laço. Foi o que eu fiz na minha, durou aí 24 mil quilômetros na minha mão, ela tá com 42 mil, indo para 43 mil quilômetros. E nunca deu problema de nada, o último ato dela foi uma queda, que aí provavelmente o seguro vai dar perda total, e aí ela vai ser transferida pro seguro, e eu vou ter que ir atrás de outra moto, se eu quiser outra moto. Mas, então é isso, fica aí então o... meu último... Fica aí provavelmente o meu último vídeo da minha Street Triple. E tá aí, ó, toda quebrada do meu acidente. Olha só, olhando assim, parece que foi algo muito sério, que tava muito rápido. Mas na verdade não. Não tava tão rápido, tava até de boas. Talvez até tenha sido esse o problema. Eu tava bem de boas e acabei perdendo a traseira da moto. Não sei se eu peguei alguma coisa no asfalto, não sei se foi por causa do pneu frio, provavelmente por causa do pneu frio, uma coisa que eu mesmo já falei em vídeos. Rosso 4 Corsa, Super Corsa, esses pneus de performance, não dá pra tu acelerar com ele frio, com umidade, com molhado. No caso aqui, a moto, eu tava com a moto, entre aspas, devagar, motor sem entregar muito torque, só que aí eu dei mão e a traseira foi embora. Então é difícil de dizer exatamente o que foi. Eu tenho minha teoria que tenha sido pneu frio, algo que eu já falei em alguns vídeos aqui. Mas é isso, galera. Já foi, não tem muito o que fazer. Eu tenho o vídeo da GoPro da minha queda, que eu vou postar depois, na sequência. E aí provavelmente eu vou fazer uma análise e vou mandar
pro Durval Careca também fazer uma análise aí pra ver o que pode ter acontecido, né? Mas então é isso, valeu e até o próximo vídeo.